senhora, seu Camilo? Rita. Eu lhe reconheci pelas inscrições de Vilela. O seu nome não lhe saía da boca. Permita-me dizer que a julgava bela, mas as inscrições do Vilela não chegaram perto da verdade. Camilo! Vilela! Vilela, meu amigo! De macaco! Só no tribunal meu marido abandona esse bicho. E isso porque é proibido. Proibição sem fundamento. Arranjei uma casa para vocês em Botafogo, que é uma beleza. Só falta chegar e dar-lhe vida. Que incômodo nós vivemos, hein? É um prazer. Nem sempre se reencontra um amigo de juventude e de infância. Não é verdade? Você está bem, Camilo? Estou. Já pensava que você não sairia nunca da província? E não sairia mesmo se não fosse Rita. Tanto fez que acabou me convencendo. Imagina ficarmos lá enterrados naquele fim de mundo. Pois foi uma sábia decisão. Vamos. Vamos, vamos. Finalmente saiu a lei do vento livre. O jornal publica o texto completo. Isso vai dar uma confusão. Capaz de cair todo o gabinete. Não. Não creio, Camilo. Naturalmente, isso é uma medida de conciliação para acalmar a pressão abolicionista. Sei lá. Não entendo nada de política. Nem eu. Concluído o julgamento dos comunistas em Paris. Concluíram o julgamento, né? É, mas eu não creio. Eu lhe asseguro que é absolutamente verdadeiro. Olha, deixa que essa eu conheço. É,
Quando ela fala, parece que a voz da brisa se cala. Talvez um anjo emudece quando ela fala. Pudesse eu eternamente ao lado dela escutá-la, ouvir sua alma inocente quando ela fala. Colhe-se antes que venha o mal. Quando a terra é mais jovial, todo bem nos parece mal. Colhe-se antes que venha o mal. Colhe-se antes que chegue o inverno. Antes de vir para cá, eu fui consultar uma cartomante. Você acredita nisso? Ri, pode rir. Todos os homens são iguais, não acreditam em nada. Pois fique sabendo que há mais coisas no mundo do que a gente imagina. Pois saiba que eu fui lá, ela adivinhou tudo. Quando eu cheguei, ela botou as cartas para mim e me disse: a senhora gosta de uma pessoa. Eu confessei que sim, e ela me disse que eu tinha medo que essa pessoa não gostasse de mim, mas que não era verdade. Errou. Ah, Carmina, não faz isso comigo. Você não pode imaginar como eu estou sofrendo de amor por você. Não ri de mim. Juro que te amo mais que tudo. Quando você tiver alguma dúvida, fale comigo. A melhor cartomante do mundo sou eu. Eu sei. Mas quem pode entender o coração? Depois é imprudente andar por essas casas. O Videla pode saber, e aí... Qual saber? Eu tive muita cautela. Onde fica a casa? Aqui perto, na rua da Guarda Velha. Ninguém viu quando eu cheguei lá. Descansa, não sou nenhuma doidada. Tu crês mesmo nessas coisas? Há muita coisa misteriosa e verdadeira no mundo. Pois não, filósofa. Se você não acredita, eu acredito. Eu fui lá e ela adivinhou tudo. Agora estou satisfeita. Eu sei que você me ama mesmo. Ah, antes não sabia. Saber, sabia. Mas agora está confirmado e sacramentado. Você é meu para sempre. Também não exageremos, né? Filho da Arábia. Vem, cara. Ai, ai, meu Deus. Eu tô exausta, meu bem. Ai. Você demorou, hein? Quem disse que eu pegava um tio por essa hora? Andei, andei, esperei. E com esse calor, imagina. Essa cidade acaba com qualquer um.
caso da Gamboa é muito interessante. É um crime passional. A defesa alega alienação temporária do sentido. O criminoso é um marinheiro. Casou, ou melhor, juntou-se em concubinato com uma jovem. Mas vem completar uma semana de lua de mel, embarca para uma viagem demorada pelo velho continente. Durante esse tempo, absteve-se de qualquer aventura. Só tinha pensamento para sua amada. E pelos lugares por onde passava, sua única preocupação era comprar presentes para o seu amor. Finalmente retornou. E quando imaginava que iria gozar uma noite de almirante, como diziam seus companheiros, encontrou sua amada vivendo com outro homem. E aí? Não suportou ser traído. Matou os dois. Que coisa. Bem, mas deixemos isso de lado. Jantamos fora, meu bem? Ah, não. Eu estou exausta. Eu não aguento sair dessa poltrona. Mas então o que vamos fazer? Salve-me desse inferno. Leve-me para o Polo Norte. Meu Deus, Camilo, que demora. Eu pensei que não tivesse ninguém em casa, ou então que você estivesse acompanhado. Que cara, meu Deus. Uma carta. Ai, que claridade, assim não é possível. Ah, não. Vou fechar essa janela já. Ai, eu tô atrasadíssima, meu amor. Ai! Estou exausta, você não imagina, meu bem. O Vilela está em casa, você sabe. Não era nem para mim vir aqui. Mas eu não pude, me deu uma vontade de te ver. Camilo, me ajuda aqui. Dá um jeito nisso, Camilo. Aqui. Camilo. O que que você tem, homem? Olha, eu saí para ir à igreja e acabei indo na cartomante. Mas aí, eu não pude deixar de vir te ver, meu amor. Tava com muita saudade. Ah, me ajuda. Você sabe que essa cartomante sabe mais coisas do que a gente imagina. Ela sabe de tudo da vida da gente. Você vê que loucura, Camila. Imagina que ela me disse que eu estava morrendo de saudade de você. Depois ela me disse que você também estava precisando muito de mim. Aí eu pensei, sei lá, eu tenho que passar no Camilo de qualquer maneira. Se ele não estiver, eu deixo um bilhete embaixo da porta, pronto. Ah, meu amor, que vida nossa. Ai, ai, ai. Ai. Meu amor, vem cá. Vem, meu amor. Você não me deixa falar, que diabo? Fala, mas não zanga comigo, pelo amor de Deus. Então me deixa falar. Vem cá. Senta aqui. Juntinho de mim. É.
Eu recebi uma carta anônima. É. Toda a cidade já sabe. Todo mundo já sabe. Ah, não exagera, meu bem. Ah, eu te mostro a carta. Não, você vai ver se eu exagero. Todo mundo já sabe. Eu te mostro a carta. A carta está aqui embaixo. Você precisa ver. Dessa carta. Isso nunca me aconteceu antes. Não se aflige, meu bem. Não se aflige. Essa carta. Não é nada. É só susto. É o susto. Isso passa. Nunca me aconteceu isso antes. Passa. Ei, passa. Minha mãe já dizia que susto tira até apetite. Ah, não fica assim, Camilo. Não era nem pra mim vir aqui. Até que foi bom. Assim eu vi a carta. Hã? Nós precisamos tomar cuidado, mais cautela. Nós podíamos nos encontrar uma vez por semana, às quintas. Hã? Quando Vilela tem audiência até mais tarde. Me ajuda aqui. O que você acha, hein? Ai. Talvez, meu querido, você devesse aparecer lá em casa mais vezes. O Vilela tá sentindo sua ausência, você sabe. Sei lá. Bom, você é quem sabe. Eu é que não sei mais de nada. Não fica assim, eu te adoro muito. Me ajuda. Meu amor, eu te amo muito, muito, muito. Não fica assim. Agora cada bispo terá direito a uma salva de 17 tiros com canhão de 15 polegadas. E uma de 7,5. Pensa que encerrou? Não, senhor. Enviado o escudo para a Secretaria do Interior, eles pedem agora que se faça um levantamento de todo tipo de canhão usado para dar salva, desde a chegada de Cabral. Deserto. Vai ver a brincadeira de alguém, Camilo. Brincadeira. Ou despeito de algum pretendente. Eu não acredito que seja um amigo do Vilela tomando as dores dele. Não acredito. E por que não?
A verdade é que estão sabendo. Só. Só inveja de amigo ou despeito de pretendente é que pode levar alguém a fazer um trabalho desse. Imagine. Alguém escrever uma carta, despachar. Pra quê? Inveja ou despeito? O fato é que ele acabará sabendo. E o pior é que ele é meu amigo. Meu velho amigo. Meu melhor amigo. Vocês, mulheres, não entendem. Como não entendo? Entendo até demais. O senhor é o amante da mulher do seu melhor amigo e não sabe se preza mais a amizade do amigo ou o amor da amante. Não diga isso. Digo. Digo. Pois é isso que está acontecendo com a gente. Você não se decide. E eu. Por que você não procura uma cartomante também? Cartomante que nada. Eu só acredito em coisas reais. E o que são coisas reais? Lá vem a filósofa do sertão. Eu vou lá e lhe asseguro que ela me faz muito bem. Nós precisamos de mais cautela e de calma. Não de cartomantes. E eu preciso ir embora, senão o Vilela acaba vindo me buscar aqui. Já a nossa casa. Preciso falar sem demora. Vilela. Já a nossa casa. Preciso falar-te sem demora. Vem já. Já a nossa casa. Preciso falar-te sem demora. Vem já. Já a nossa casa. Preciso falar-te sem demora. Por que você não vai à cartomante? Por que você não procura a cartomante? Para um momento. Aí. Eu preciso entregar uma encomenda.
Corte em três. Com a esquerda. Vejamos primeiro o motivo que o trouxe aqui. O senhor tem um grande susto. Quase um pavor. E quer saber se lhe acontecerá alguma coisa ou não. A mim e ela. Corte em três. As cartas dizem que o senhor não deve temer. Nada acontecerá. Nem ao senhor e nem a ela. Ele ignora tudo. E não desconfia? Nem um pouco. Mas é bom ter cautela. A inveja e o despeito andam soltos. E por que ele me chamou à sua casa? Algum outro negócio que nada tem a ver. É muito belo o amor de vocês. Ela gosta muito do senhor. Poucos homens podem se gabar de merecerem tanto amor. A senhora restituiu minha paz de espírito. Taças custam dinheiro. Quantas quer que eu mande buscar? Pergunte ao seu coração. O senhor gosta muito dela. Ela também gosta muito do senhor. Ela o merece. Vá. Vá tranquilo. As cartas só lhe indicam o bem. Vá. E volte quando quiser. Eu estarei sempre aqui. Sempre.
desculpe, eu não pude vir mais cedo. O que houve? Entra. Papai! Ué, já? Uma menina. Tem gente que se amarra em galinha, tem gente que curte franga. É. Cabelo! Ela! Eita, poxa, muito tempo! Você tem vontade? Tudo, aqui está minha ruiva justa. Tem? Ah! Cabelo? Prazer. Muito prazer. Como vai? Isso, rapaz. Tem só 17 anos. Tipo Nanica, mas mulherada. É, cara, cuida bem dessa potranca que não vai dar trabalho, hein? Abandonei um emprego no jornal lá em Campinas. Abandonei a mulher. Agora ela é que tem que cuidar de mim. Linda potranca. Eu prefiro a tua mulher. É a sexta, Camilo. Mas essa é definitiva. É? Acho até que vou procriar. Um homem precisa ter um filho, né? Isso é. Homem sem filho é pangaré. É punga. Ai, ai. A água tá ótima. Gostosa tua filha. A minha viu meu horóscopo. É demais. Diz que eu tenho tendências artísticas. Mas que há um quadrante ameaçador de Marte. Pode jogar o que tiver. Impossível perder. Tô com pouco dinheiro. Olha aqui, 2 milhões. Joguei mais 5 no burro, entende? Pois, cadê 10 mil? Só com uma perna. Pelo menos um galo. Tô com pouco dinheiro. Depressa. Não, não, não quero, Guilherme. Oh. Guilherme. Guilherme, por favor. Oh. Vamos tomar um café, vamos. Para ver se te manca, mulher. Tá. Vamos, vamos. Eu quero. Você joga? Que nada, venho aqui por causa dele. Esse cavalo ganha? Ganha, perde. Não vou atrás desse papo. Pode ficar 10 mil. 10 mil pode ser. É. Obrigado.
viu que barbada, rapaz? Se não manca, ganha por uma quadra, tá vendo? Mas eu tenho outro imperdível no quarto par, entende? Pode jogar a roupa do corpo. Pra mim, chega. Mas isso é filé mesmo, é barbada. Jogo sentindo o máximo. Não posso morar no campo, Camilo. Trago o campo pra viver comigo. Que maravilha, hein? Gosto mesmo é de bicho. E eu? Você é minha gatinha. É uma beleza. Ah, aquele é o meu, o Bibibi Pererê. É o passarinho de sua predileção. E rapaz, isso aí, o que, que é? O pato, o açanã, os barretinhos de Pequim. Hein, você gostou? Não. Que pássaro branco é aquele ali? Aquele é um misto de mel com xiloló. Vou te apresentar um pouco a roupa, Camilo. Quem não faz glu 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 glu? É, pouca roupa, pouca roupa. Vamos até o canil? Ah, eu não tô com vontade de ver cachorro. Tá bom, mas então vamos até a varanda. Vai, peru. Quem é esse aí? Urubu. Esse é o urubu. Craque. Líder da geração. Depois, mancou. E esse aí? Marilyn. Nunca mais me esqueço dela. Era demais. Maravilhosa Marilyn. Nunca mais vou me esquecer dessa corrida. Esse dia quebrou o recorde dos 1.200. Já no Canter parecia uma pintura lindíssima. Ela saltava como se estivesse nas nuvens. Sabe o que eu disse pro jockey? Quando virar a reta, saca a lagoa, entende? Saca a lagoa que eu pago a multa. Saca a lagoa é quando não perde mais. É coisa de gringo, entende? É quando já ganhou a corrida. Eu pago a multa, mas saca a lagoa. A pobrezinha da Madeline largou em último. Mas não teve conversa, Camilo. No que virou a reta, o garoto sacou a lagoa, deitou, voltou pro fora e fez correr. E vem vindo, vem vindo, vem vindo. Só ela corria, entende? Só ela. E voava. E o povo delirando. Nunca me esqueço. Engraçado, Camilo. Eu nunca amei tanto alguém na minha vida como amei Mary. Mas Deus a levou cedo demais. Enfim, a vida é um rosário de lágrimas. E principalmente de alegrias. Esse é o Ipu. E aqui? A nossa querida Rita. É. Que time, hein? Mulher minha eu protejo, Camilo. Cada uma ganhou casa montada e carro. Não pode se queixar. Mulher sempre reclama. Uma acha a casa da outra melhor. As casas são iguais. Os móveis são iguais. Os carros são iguais, portanto, eu não tenho que reclamar, Camilo. Mas eu não tenho nada. Você tem tudo, meu chuchu. Eram meus antecedentes em Madureira. Gente boa, mas muito afoita. Sabe como é, né, Camilo? Negócio é negócio. O que é que você vai fazer? Que Deus esteja em bom lugar. Vamos até a varanda. Ô, Rita, prepara um esquinho pra gente aí. Uhum. Pouca roupa ali sujando na sala? E pouca roupa? Já pirou. Oba, um baralho. Você sabe jogar carta, Camilo? Sim. Vamos jogar uma partida, Vilela?
Ah, não tem saco pra isso não. Joga você. Vou ficar curtindo aqui com pouca roupa. Telefone pro senhor. Quem é, hein? É seu Juvenal. Hã? Tem confusão, é urgente. Ah. Não se pode nem mais descansar. Olha, vocês ficam jogando aí que eu vou ver o que está acontecendo, viu? Pronto, começou a confusão. Corta. Que é? Tá morto. Ô, José. Manda o Ricardo preparar o dojão. Você vem comigo também. Vocês podem ficar à vontade aí. Eu vou dar um pulinho até a Madureira. Você vai no dojo? Cuidado, hein? Não tem problema não, Rita. Isso é comigo mesmo. Não gosto quando ele sai no dojo. Por quê? Não sei. Ele não me diz nada. Você sabe esse negócio de bicho, jogo? Você sabe? Sim. Não gosto nada disso. Não dá pé. O diabo é que ele não me diz nada. Sabe de uma coisa? Que é? Vamos à praia. Não é melhor esperar o Vilela? Quando ele sai assim, demora muito. Pode ser até que nem volte hoje. Eu deixo um bilhete pra ele. Espera aí que eu vou pegar um short. Como dirigir minha calma? Você se assustou? Mas... Não, porque tem gente que não gosta. Eu vou cair na água. Troca a roupa aqui mesmo. Você tá com uma cara, menino. Dá um mergulho que passa. Assim seja. O óculos. Queria que tua filha visse meu horóscopo. Fala com ela. Amanhã, depois da análise, eu passo lá. De noite, está fazendo um curso de teatro. Hã? De dia, se não estiver na praia, está em casa. Ela prometeu ver meu horóscopo. Você acredita nisso? Há muita coisa no mundo que a gente não entende. Bobagem. Você está fazendo análise? Uhum, de grupo. É a minha salvação.
Por que você não vem lá também? Não tem dinheiro, nem tempo, nem disposição. Mas eu preciso. Sabe, eu era manequim. Trabalhava muito. Eu ficava o dia inteiro na rua. Mas o Vilela não quer que eu trabalhe. E realmente ficar em casa sem fazer nada é um saco. Ficar sem fazer nada não dá pé. Fui ver tua filha. Ela viu meu horóscopo e jogou aquelas moedinhas do jogo chinês. Daí? Você não acredita, não é? Não. Ela me disse que eu sou muito inquieta. Toma. E que eu vou encontrar um grande amor na minha vida. Aliás, ela tem razão porque eu já encontrei. Você sabe que ela me disse que eu sou muito perigosa? E que os homens que gostam de mim não me esquecem nunca mais? Você só sabe dizer isso? Se isso for verdade, não sei como eu vou fazer para dizer ao Vilela. Hein? Acordou, hein? Não é isso. O Vilela é meu amigo. Meu único amigo. E para provar isso, você tá comendo a mulher dele. Não brinca, pô. Meu caro amigo Vilela, se o senhor não se incomoda, estou comendo a sua mulher. Você parece maluca, eu? Maluco somos nós dois. Quantas noites a rolar-me na cama, a sentir tantas coisas que a gente não pode explicar. Quando ama, o calor das cobertas não me aquece direito. Oi, minha filha. Oi, pai. Tudo bem? Tudo bem. Esse é o Pereira, meu pai. Conhece? Como é que tá? Pô, mas vai me comer de novo? Já me comeu 10 vezes. E pretendo comer outras tantas. Nesse jogo, quem come muito acaba perdendo, hein? Ah, mas eu sou um velho viciado. Como é que estão as coisas? Tudo legal. Ah, sua amiga esteve aqui. Hã? Aliás, eu saquei o horóscopo dela. Que tal? Meio grilante, pai. Mas eu maneirei, né? Acabei maneirando. Bobagem. Que nada, rapaz. Esse negócio é uma loucura. É, eu não saio de casa sem ver meu horóscopo. E a menina aí é uma ex.
esperta. Uma perita. Uhum. É. Quem é esse cara? É o Pereio, pai. Você não saca? O ator? Uhum. O que, é que ele está fazendo aqui? Ó, oh, ele está aqui, ora. Está aqui, ora. Eu sei que ele está aqui. Minha filha, vê se me entende. Não fica bem. Você é uma menina. Um homem desse aqui, sozinho. Ah, pai. Qual é, né? Tudo legal. Como vai o curso? Tudo ótimo, pai. Recebeu notícias da tua mãe? Recebi. Uma carta desse tamanho. Meti a bronca em você. Dizia que você não estava com a cuca boa. Bobagem. Estou ótimo. Aliás, você descolou o trabalho? Copy desk do caderno B. Estou batalhando um bico na televisão. Globo? É. Eu sou amigo do Sabag, querendo... Quem? Aquele gorducho? Você acha que ele... Tá precisando de alguma coisa? Ah, pai. Acho que só o aluguel, né? Fim do mês tem que pagar. Ah, pode deixar comigo. Então, a coca? Eu preferi uma cervejinha. Eu vou buscar. Não, pode deixar. Não, não precisa, não. Não, vou. Peraí, um minutinho só. Não precisa, minha filha. Eu volto já, peraí. É o seguinte, vê se me entende, hein? Aninha é minha filha. Tô sabendo. Não é isso, rapaz. Ela é minha filha. Tô sabendo. Não é isso, rapaz. Tem só 17 anos. Você aí... Ah, o malandro tá com ciúme da menina. Não é isso, rapaz. Eu sou o pai dela. Você é o pai dela. Isso. E ela é minha filha. Você é o pai e ela é a filha. Pai e filha. Isso. Eu sou o pai e ela é a filha. Pô, não, fica bem, né? Vocês dois aí sozinhos. Ah, tô sabendo. Malandro quer saber se eu tô comendo a menina. Não é isso, rapaz. Você já é um homem dos seus 40 anos, né? E muito charme, companheiro. Muito charme. E... O que que houve com vocês? Nada, não. Teu pai queria saber se eu ando te comendo. Mas eu não disse nada pra deixar ele na duvidosa. Ora, pai. Pelo amor de Deus, corta essa, né? Minha filha. Eu não estou querendo me meter na tua vida. Eu estou apenas me preocupando por você. Porque alguém precisa se preocupar por você, né? Pai, pai. Tô sabendo, pai. Não estou querendo brigar com você. Estou apenas querendo saber. Para isso eu sou seu pai, né? Pai é pai. Filha é filha. Eu acho que já vi esse filme. Ah, Zé Pereira, deixa isso para lá. Pai, não fique chateado. Tá tudo bem, tudo legal. Pode crer. Ah, tá bem. Você também não apareceu mais? A Rita falou que você tinha se mudado. É. Arranjei um apartamento em Copa. Vou te deixar o endereço. Maravilha. É. Já vou ir. Amanhã ou depois eu passo lá, tá? Cuidado com aquela dona, hein, pai? Pode pintar muito grilo, hein? Bem, eu vou indo que eu ainda tenho que dar uma passada na televisão. Olha aqui, compadre. Sem grilo, né? O que é que eu falo pro Sabag? Você acha que adianta? Só falta o curdo saber. Esse tipo é do Globo. Esse é do Jornal do Brasil. É.
Esse é do dia, pô. Ih, Cacilda. O que houve? Você demorou? Meu Deus, que cara! Tá resfriada? Tô, e tô atrasadíssima. O Vilela tá em casa. Eu saí da análise e vim direto pra cá. Fiquei desbundada. Desbundadíssima. Uma carta. Depois eu melhorei. E eu entendi um monte de coisa. Me ajuda aqui. Uma carta anônima. Sabe, eu tinha que passar aqui porque eu precisava te falar. A sessão foi incrível. Eu contei tudo sobre nós e o Hélio, ele interpretou. O quê? Não, não se afoba. É comum. Você me deixa falar? Fala. Você é maluca? Profissão. Me deixa falar. Não tem problema. Me deixa falar. Não tem problema. Me deixa falar. O que você tem? Você tá zangado comigo? Não é nada, não. Você não me deixou falar? Então fala. Vem cá, vem. Camilo, vem aqui, vem juntinho de mim. Vem. Recebi uma carta. Uma carta anônima. Você sabe o que é uma carta anônima? Carta anônima? É. Todo mundo já sabe de tudo. Isso só pode ser gozação de alguém, algum amigo. Ah, vem cá. Depois a gente conversa sobre isso. Gozação. Não quero. Vem. Não quero, não quero. Neném. Você não quer. Gu, gu, gu. Deixa eu te mostrar a carta. Mamãe. Deixa eu te mostrar a carta. Vem cá. Não. Vem cá, o neném da mamãe vai fazer naná. Hã? Neném da mamãe. É essa carta. A culpada é essa carta. Que nada, é psicológico. É claro. Você acha que eu vou ficar assim a vida toda? Não fica assim, Camilo. Não era nem pra mim vir aqui. Mas eu não podia deixar de vir depois daquela sessão. Olha, até que foi bom, porque assim eu vi a carta. Eu acho que nós devemos ter mais cuidado. E acho que também deve ter sido brincadeira de alguém. Eu tenho a impressão, Camilo, que é bom você aparecer lá em casa. Você sabe como é o Vilela, hein? Já faz mais de um mês que você não aparece. E o Vilela é capaz de começar a ficar desconfiado. Você sabe. A gente só se vê uma vez por semana. Tá legal? Tá. Me ajuda aqui. Ai, ai, cadê? Olha. A gente só se vê às quintas, quando o Vilela sai pro subúrbio. Hã? Tá. Ah, meu amor, não fica assim. Eu te amo muito, tá, muito, tá, muito. Tá? Tá? Você aparece lá em casa, eu telefono. Tchau. Ai, meu bem, eu tô exausta, tô cansada. Ufa! Ai, como vai? Ai, a sessão foi incrível, foi desbundante. Eu tô desbundadíssima. Tá desbundada? Tô. Ai, meu Deus do céu. Ai, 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 ai. Bubu tá aqui? Não, não, não. Não, não, Bubu tá aqui? Para! Tá aqui, seu Bubu? Não, beleza. Ai, para, Vilela. Ai, eu tô podre. Quer uma cervejinha? Não. Quer? Então toma. Pra refrescar a alma. Eu vou botar pra mim também. Uhum.
outra carta. Quem estará escrevendo essa carta? Putski, será que o Vilela já sabe? Não, não pode ser. Se segura com aquela dona, pai. Pode pintar um grilo, tá sabendo? Safada. Se for, ela vai apanhar de cinto. Não se respeita mais o pai, porra! Coitadinha. Ela não ia fazer uma coisa dessa. Mas quem foi? Quem? Ah... Ainda tem que terminar a merda desse artigo. Campanha contra a burocracia. Tô ficando é maluco. Eu acho que eu vou pra Pernambuco. Oi, pai. Foi você que escreveu essa carta. Pô, me amarrei em novela, pai. Quer desligar essa porcaria? Peraí. Desliga, senão quebra essa merda! Mas não fui eu, pai. Você tá muito nervoso, tá? Parece que você não tá me escutando. Que loucura. Por que você pensa que fui eu? Se não foi você, deve ter sido algum maluco aí. Você no outro dia me falou umas coisas aí? Falei naquela dona. Pintou um grilo. Ainda hoje eu li o seu horóscopo. Você quer parar com esse negócio de horóscopo e de grilo? Você quer falar direito comigo? Quer? Mas não fui eu, pai. Não fui eu. Só estava falando. Desculpe, minha filha. É que é a segunda carta que eu recebo. Depois o Vilela é meu amigo. Meu melhor amigo. E o pior, que ele não é homem de brincadeira. Tô sabendo. Saquei aqueles dois. Eu lhe disse, se afasta dele. Ah, é? E o que mais que a madame determina, hein? Se você não tivesse tão agressivo e tão nervoso, eu leria o I Ching pra você. Botaria as cartas. Ah, minha filha virou cartomante agora. Era só o que faltava. Madame Valesca ou Madame Odete? A gente saca muita coisa, sabe? Aliás, se você quiser, eu ponho as cartas. É, então vamos lá. Dá uma geral pro teu pai aí, vai. Primeiro as cartas. Um cruzeiro, tem que pagar, senão dá bode. Corta em quatro. Com a esquerda. Pintou aquela dona. E aí? Ih, pai. Foi? Bode preto. Pelo amor de Deus. Então fala. Foge daquele cara.
Ele já sabe? Pó de preto. É uma pesada. Para com isso! Tá no encheiro. Já se viu. A filha assustando o pai. Vou te botar num colégio interno. Não estou brincando, pai. Creia em mim. Tome cuidado. Chega! Brincadeira tem hora, né, minha filha? Estou desconfiado, foi você mesma que escreveu essa carta. Não fui eu, pai, não fui eu. Eu juro que não fui eu, pai. Pelo amor de Deus, pai. Eu não estou brincando, eu juro que não fui eu, pai. Tá bem, minha filha. Quem está brincando sou eu. Vai, vai ver a tua novela, vai. Tchau. Tchau, pai. Vai com Deus. Ninguém te seguiu? A cidade inteira me seguiu. Tem uma multidão lá embaixo. E agora aqui dentro essa escuridão. Ah, não. Ai, meu Deus, assim não é possível. Seu Camilo, assim não dá pé, seu Camilo. Não faz isso, Rita. Não. Camilo, eu é que tô ficando nervosa. Eu fico a semana inteira sem ver você. E quando eu chego aqui, em vez de você me dar um beijinho no rosto, você chega pra mim e diz, alguém te seguiu? Alguém te seguiu? Alguém te seguiu? Você não compreende. Compreendo. Seu amigo, coisa e tal. E eu? E eu? O que, que eu sou, Camilo? E eu? Calma, calma. Eu te prometo que daqui pra frente, daqui pra frente... vai ser diferente. Você vai aprender a ser gente. O teu mundo... Lá, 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 lá. Não abre. Vem, vem cá. Pai, se ver aqui, estou te esperando no barzinho da esquina, Aninha. É da Aninha. O que será que ela queria, hein? Ora, ela veio te ver, bater um papo, pedir uma grana, sei lá. Mas também não dramatiza, Camilo. Ela não costuma aparecer aqui essa hora? Apareceu, apareceu, pronto. Ah, vem, vem cá. Ai, meu saco. Pai, não vou te esperar. Volto mais tarde. Assim não é possível. Não tá certo. Não dá. E eu tenho culpa? Eu não tô falando em culpa, eu tô dizendo que assim não tá certo. Até parece que eu sou um lixo. Ah. Desculpe, sim. Não desculpe. Já deu comida para os cachorros? Sim, senhor. Camila, aqui tem uma carta para o senhor.
Ah, obrigado. Venha hoje à minha casa sem falta. Estou te esperando. Bode preto, pai. Fuja daquele cara. Estou liquidado. Fuja ou fico. Fico ou fujo. Volto para Campinas. É. Não. Um convite para visitar um amigo e aí... Eu estou ficando maluco. Por que sem falta? É. Besteira. Nada demais. Um convite de um amigo. 2 meses sem aparecer. Muito natural. É. É. Muito trabalho. Fui pegando uns bicos aqui, outro ali. E no final. Sabe como é, né, Vilela? Muito trabalho. Eu fui pegando uns bicos aqui, outro ali. No final não se tem tempo nem de gastar o dinheiro. Mãe, o cara vem ou não vem? Seu Vilela mandou lhe apanhar. Quer falar com o senhor urgente. Quer dizer, então, que eu tenho que te mandar buscar pra você aparecer, hein, malandro? É, sabe como é? Muito trabalho, né? Mas não sobra nem um tempinho pros amigos? É, sabe como é? Trabalho, né? Um bico aqui, outro bico ali. Eu estou virando piscateiro. Preciso ter uma conversa com você. Você é meu melhor amigo, Camilo. Preciso de sua ajuda. O que posso ajudar? Mulher eu conheço, Camilo. Se há uma coisa que eu conheço nessa vida, é mulher. Nenhuma me engana, viu? Eu sinto que a Rita amornou, Camilo.
ali na cama, na hora do jacaré, eu sinto quando a mulher está quente, está morna ou está fria. Isso eu sinto, Camilo. Não sei nem me interessa saber por quê. Mas quando isso acontece, a gente tem que tomar uma atitude, Camilo, viu? Você está exagerando. Não. Sabe, Camilo, eu tenho pena dela, entende? Coitadinha. Ela é tão fraca, tão desprotegida. Ela não consegue viver sozinha. Então eu pensei que é comigo mesmo. Pelo amor de Deus, não me leve a mal. Eu achava, sabe, que você podia fazer companhia para ela nesta fase aguda que ela está passando. Por isso que eu gostaria que você saísse com a gente hoje, cara. Vou lhe apresentar a minha nova mulher. Que eu gostaria que você jantasse com a gente hoje, Camilo. É isso aí, Camilo. Não.